O mistério da árvore da vida que muitos não sabem. A árvore da vida é um conceito introduzido pela primeira vez no livro de Gênesis, onde é retratado como estando no meio do jardim do Éden ao lado da outra árvore divina, conhecida como a árvore do conhecimento do bem e do mal. Foi plantado por Deus e toda a árvore desejável e agradável à vista, boa e adequada para a alimentação, e foi cultivada no jardim. A árvore da vida poderia ter sido alcançada por Adão e Eva, e não houve ordem dada a Adão para não comer dela. No entanto, a serpente que apareceu a Eva, e mais tarde se revelou ser Satanás, tentou a comer a árvore do conhecimento do bem e do mal. Depois de comer da árvore proibida, o primeiro efeito do pecado foi o sentimento de vergonha e medo. Adão e Eva foram expulsos do jardim do Éden, onde ficava a árvore da vida. O Senhor Deus designou os querubins para guardar o caminho para a árvore da vida e protegê-la do orgulho arrogante dos homens caídos. A única maneira de Deus fazer justiça ao casal era expulsá-lo do jardim do Éden. Se você quer aprender a Bíblia de uma maneira simples, mais profunda, clique no link aqui nos comentários.